eu vim fazer mais um vídeo pra vocês, que é o desafio de comer sal. E não é comer papel, gente, é morder o papel, porque ninguém é louco de engolir papel. E tem um copo de água aqui, gente, porque eu não tô aguentando. Desculpem no começo do vídeo que eu tenho que arrumar aqui. No desafio, quem já brincou de killer, fala aí se quer que a gente brinca de killer, deixa aí embaixo. Tira a mão da câmera, cara. Aí a gente brincou de killer, e ela teve que comer papel. Gente, se comer uma colher tudo de uma vez, gente. Olha o tamanho da minha. Olha o tamanho, delícia. Ai, gente, que nojo. Não que eu sou patricinha essas coisas, gente, é nojento. 1, 2, 3 e... Ai, meu Deus. Ai, gente, agora eu tenho... Ai, eu não vou pôr na boca não, gente. A coisa mais ruim do mundo, gente. Gente, eu não comi ainda, gente. Não vale conseguir, Eu vomitei. De verdade? Ai, meu Deus, não aguento. Ainda tem esse resto, gente. Ai, mas não tem nada, enfiei tudo na boca. Gente, olha o meu papel, o estado. Tava cheio de sal, derramei tudo nele. Gente, desculpa por a gente ter saído. Cadê que tava Ai, gente, desculpa. Não, saiu, não deu. Ai, gente, agora eu vou comer o papel, gente. Tá na hora do papel. Deixa todo mundo comer junto, espera. Ai, não aguento. Tá na hora do papel, gente. Ela foi vomitar lá fora. Dá um também, dá um. Depois que não tem essa água. Não tem água aqui, não? Então, porque eu não. Cadê a água da garrafa? Dá isso logo. Dá isso pra mim, chega. Ai, meu Deus. Olha a água da Raiane, sobrou lá. Olha pra mim, Raíssa. Não. Gente. Ai, minha boca, Maria Clara. Então, deixa eu jogar. Eu preciso de álcool. Gente, comi papel. Ó, gente. Ai, eu tô passando mal. Mas ainda dá com as... Eca! Cadê lá? Ai, gente. Estamos comendo papel. Então, gente, hoje é meu papel agora. Gente, deixa eu comer o meu, ó. Tá com um pouco de cal. O meu também, eu vou Então, gente, hoje é o vídeo de hoje, né? E se vocês gostaram, deixe seu like e se inscreva no canal. Ainda tô passando a boca. Gente, olha a bagunceira que tá aqui. E se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Desculpa a bagunça, desculpem, gente. Olha só a bagunça. Olha só a bagunça, gente. Olha a bagunceira. Por isso... A outra morrendo na água. Por isso, então, gente... Gente, olha minha boca. Não tá aguentando. Olha a cara da outra feia aí, ó. Gente, a gente tem canal no YouTube. Depois a gente deixa o nome na descrição. Gente, tchau, gente. Olha a cara dessa coreatura feia, vocês assustaram, né?